Criador do céu e da terra, que na vossa infinita sabedoria confiastes ao homem a realização de obras belas e grandiosas, nós vos pedimos por todos estes motociclistas, sobre eles e seus veículos, derramai a vossa bênção para que percorram o seu caminho com precaução e segurança. Com a sua prudência, tornem seguro o caminho dos outros, e quer nas viagens de descanso, quer nas de trabalho, sintam sempre a companhia de Cristo, vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo.